8 equipas da cidade de Maputo. O Copen tem neste torneio uma Vila Boy que está em disputa 1 milhão de miticais. Esta é uma oportunidade para a preparação das próximas competições, neste caso Moçambola 2019. A Associação de Futebol da Cidade de Maputo e a IPD se encontraram-se e o desporto para uma inclusão, isto é, os atletas entraram com crianças com necessidades especiais. Enquanto decorre o jogo entre o Costa de Sol e a Estrela Vermelha para a Série B do torneio Top 8 Mavila Boy, estão aqui os atletas para o futebol amputados a se preparar, não é? Para depois do intervalo entre do jogo do Costa de Sol e Estrela Vermelha, que vão estar também a decorrer o jogo para os amputados. Vamos perceber melhor quem será, quem vai ganhar entre o futebol para os amputados. Vai ganhar a equipe vermelha. Sim. O que te faz acreditar nisso? É que já viemos preparado. Temos uma equipa forte para a gente ganhar, a equipa adversária. Porque estamos preparados a nível estruturamento, a nível sistematado. Já combinamos tudo. Quais são os cadeus que nós podemos travar dentro das quatro linhas e tentar sermos mais rápidos e flexíveis no ataque, pelo menos marcar um golo. Epa, garantia nós temos, vamos ganhar. Sim, sim. O que te faz acreditar que vão ganhar? É porque nós somos atletas próprios. Eu vi também minhas atletas são próprias mesmo. E prefiro a mim também. Muito obrigado. Está tudo controlado. Foi controlado, não há problema. É o fim do jogo de futebol amputados que decorreu aqui no campo do Costa de Sol, no intervalo entre o Costa de Sol e o Estrela Vermelha de Maputo. Vamos ouvir os intervenientes deste evento, a partir do presidente do Comitê Paralímpico de Moçambique, os próprios atletas e o público e a direção que organizou este evento. Sinto-me lisonjeado porque foi a primeira vez que eu convivo com pessoas com deficiência, mas me sinto lisonjeado, a equipe toda. Foi muito bom. Mostramos que estamos aptos a receber todos de coração aberto. Eu acho que foi um momento ímpar, porque eu acredito, foi a minha primeira vez a fazer aquilo. Eu acredito que no futebol também é pela primeira vez aqui em África acontecer aquele tipo de coisa. Foi muito emocionante, porque são crianças que precisam do nosso colo, nosso apoio e pelo menos elas sentiram que nós estamos com elas. Esta iniciativa é muito nobre porque nós, o torneio já, o organizador do torneio, já mostra que tem um coração grande, enorme, para receber qualquer tipo de pessoa, porque não são diferentes de nós. Caso isso provou-se hoje cá, e está de parabéns pela iniciativa. Eu acredito que esse tipo de iniciativa não pode só terminar aqui no futebol. Tem várias modalidades que podem fazer o mesmo que nós fizemos. E todos abraçarmos a mesma causa, que é dar apoio, colo e incentivar aqueles que têm alguma deficiência. Uma iniciativa muito boa, muito boa mesmo, ficamos muito, muito, muito felizes por poder testemunhar a participação também das pessoas com deficiência. Fizeram uma demonstração e assistimos e ficamos todos muito sensibilizados e é uma oportunidade que é para também, portanto, educar a nossa sociedade e mostrar que a deficiência que alguém tenha não é uma limitação para a prática do desporto. Então nós ficamos muito satisfeitos e encorajamos para que hajam mais espaços como estes, que é para dar esta oportunidade para que as pessoas com deficiência possam mostrar daquilo que são capazes e mostrar à sociedade que
é possível. Precisamos é de criar essas oportunidades, espaços e valorizar tanto a inclusão no desporto também. Foi uma coisa espetacular e uma coisa é única em Moçambique, desde que comecei a ver o futebol moçambicano. Vi o futebol amputado, foi uma coisa muito engraçada, apesar que só durou uns 10 minutos. Eu acho que foi uma coisa bonita e também as crianças com deficiência desfilando, foi uma coisa espetacular, foi uma coisa que mereceu aplausos do público nas bancadas e ouvi certos comentários por aí e a dizer que esse tipo de iniciativas poderiam continuar mais vezes. Pronto, tira-se aquelas pessoas com deficiência do anonimato para a sociedade. Movente, emocionante e pelo menos a mim deixou-me arrepiado. Penso que o mesmo sentimento tiveram os milhares de espectadores que aqui estiveram, porque ver aquelas crianças naquele estado, pá, qualquer um que tenha um mínimo de sentimento toca-lhe no fundo e olhamos para aquilo e temos que pensar assim, temos que ajudar alguém. Nós hoje, felizmente, temos capacidade, conseguimos fazer e andar, temos outras faculdades, mas vimos aquelas crianças que não podem. Então temos que estar mais atentos e olhar por eles, não só para aquelas, mas isto foi mais uma chamada de atenção. Vimos os amputados também a praticar aqui um jogo bonito, espetacular de futebol. Tinha lá uma senhora que me agradou bastante. E temos que dar valor à vida, olhar para as pessoas e sabermos respeitar um ao outro, porque a vida ninguém sabe escolher e ninguém sabe qual é o nosso fim. Assim que nós hoje fizemos o Mais Vida, a partir do campo do Coxa de Sol, no torneio Top 8 Mavila Boy, onde teve uma espectadora especial, a governadora da cidade de Maputo, Yolanda Centur. Além de jogos da equipa A e B dos amputados, também os atletas, neste caso, desfilaram com as crianças com necessidade educativa especiais. Para hoje é tudo, nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá!